Parece até que tudo aquilo ali é seu. Inacreditável, assim, tecladista de mão cheia, pianista, arranjador, ele é tudo mais, assim, é um músico, assim, de mão cheia. Kiko Continentino, a gente vai falar sobre um show que ele fez dia 24 de setembro, dirigindo todo esse projeto sobre Milton Nascimento, não é isso, o Clube da Esquina, não é isso? Pois é, Marquinhos, eu fui convidado pelo Marco Sabino, né, uhum. seu xará, é. Que é um cantor, compositor, né, de Niterói, e ele ficou à frente por um bom tempo da Fundação de Arte de Niterói, né, a FAM, uhum. e ele me convidou para fazer a direção musical de um show em homenagem ao Milton Nascimento dentro das comemorações que duraram mais ou menos uma semana. Uhum. Niterói se tornou assim uma sucursal do Clube da Esquina, chamando grandes nomes do Clube da Esquina, né? E o Milton, infelizmente, com turnês, viagens, não pôde estar presente. Então a gente fez, ele pensou numa homenagem com as músicas do Milton, né? A maioria composições do Milton, ou músicas que ele lançou, que ele projetou, do Clube da Esquina, do disco, ou de outros álbuns também. Uhum. E com os artistas de Niterói tocando. Uhum. Homenagem ao Milton, né? Teve uma galera boa que veio, o Tony Horta, viu o Wagner Tiso, né? Na programação toda, ele chamou o Tony Horta, o Wagner, o Beto Guedes, o Loborges, uhum. né? E Som Imaginário, foi muito importante, né? Com os grandes Luiz Alves, Robertinho Silva. Nivaldo Ornelas e tal. Então teve uma turma muito bacana, Paulinho Braga também, super baterista que gravou também. Uhum. Então, ele queria fazer essa homenagem com,
com os artistas daqui, de Niterói, o pessoal mais das antigas, integrando todo mundo, né? Um lance bacana de inclusão de todas as gerações, que vai desde o Dalto, Castro Cunduva, Sabino, meu parceirão maravilhoso, Altair Veloso, né? que é de São Gonçalo, Prata da Casa de São Gonçalo, mas que nos emocionou lá cantando Travessia, e as cantoras também mais da nova geração, e Lucinha Lima participou, também com Beth Bruno, cantoras consagradas, Nega Amanda, né? Marcos Lima, Marquinho Lima, nossa, foi muita gente, Carmo Soar, também meu parceiro, também arrasou lá, cantando Paralena e McCartney. Quer dizer, então foi essa turma toda, e aí tivemos também o pessoal da nova geração, que o Renatinho Novaes é um cara que eu tive até a oportunidade de produzir algumas faixas no trabalho dele. É um compositor, cantor, que ele é o representante do Clube da Esquina da nova geração aqui em Niterói, com toda certeza. Tem um trabalho brilhante, já está indo para o terceiro disco, terceiro álbum. E ele tem muita afinidade, muita influência com esse som do Clube da Esquina. E também uma galera, tivemos também um número com aquela música Quem Sabe Se Quer Dizer Amor, do Lô e do Márcio, que eu tive até a oportunidade de gravar isso originalmente com o Milton, um arranjo até meu, no disco Pietá. Né? A gente gravou esse disco, que tem, inclusive tem duas composições minhas, parcerias com o Milton. Então aqui, se quem quer cortar, já cortando. Ele fala, toda essa galera foi dirigida por você, não é isso? Nós tivemos 5 ensaios. Foi trabalho duro. E eu tive que fazer essa tradução da música do Milton, porque eu tenho essa experiência de ter tocado 25 anos, né, com o Milton. E agora eu ataco com Azimuth no mundo inteiro, estamos rodando tudo, às vezes até a gente passa pelos lugares, pelos mesmos lugares e tal. Então, como é difícil, é impossível estar em dois lugares ao mesmo tempo, né, eu não pude fazer essa, agora que está sendo a última sessão de música do Milton Nascimento, né, que é a última turnê que ele está fazendo, né, que ele está rodando bastante também. E eu tive essa missão de tentar traduzir um pouco. Eu sou mineiro de Belo Horizonte, mas eu já sou niteroense há mais de quase 40 anos. Ou há mais de 40 anos que eu venho aqui, que a minha mãe veio morar aqui. Meus filhos são de Niterói. Minha esposa é paulistana, né? Meus filhos são de Niterói. Então a gente já está assim, radicado. O Arthur Maia, meu parceiro, saudoso parceiro, me deu o Nikits Card já. Eu já tenho o passaporte niteroense, porque foi aqui que eu escolhi viver, aqui que eu escolhi morar. E moro desde. Fixo desde 88, mas desde 76 que eu vinha para Niterói passar férias com a minha mãe, quando eu tinha 6 anos. Então, assim, foi bacana. E esses caras todos eu toquei em algum momento. Eu já toquei com esses grandes nomes de Niterói, inclusive Cláudio Zoli também, Arthur. Arthur, somos parceiros e fizemos muita coisa junto. Eu conheci o Caneca, inclusive, quando eu entrei para a banda do Arthur. Eu conheci o Caneca, nós estamos falando de, sei lá, 91, talvez. E o Arthur eu conheci em 86, que ele esteve no bar do meu pai em Niterói. Em Belo Horizonte, meu pai tinha um bar chamado Pianíssimo, e ele foi lá no clube de jazz, e ele chegou lá amarradão, deu uma canja com a gente, ficou até 4 da manhã, tinha feito o show do Lulu Santos, e chegou a mil. Pô, vamos tocar aí o Hellbook, cara. Pô, legal, vamos. E ele chegou com uma humildade assim, impressionante e com talento. E na época eu tinha 16 anos, eu já era profissional, eu sou profissional desde os 15. E tocava toda noite no bar do meu pai, né? Foi uma escola importante para mim, tocava sempre jazz, né? Então, mas ele sempre quis que você ficasse nessa linha do jazz, né? Do jazz. Até que eu rompi com meu pai, com 18 anos, e vim para Niterói. Porque eu queria tocar tudo, né? Eu queria ter uma visão ampla da música, como eu
eu acreditava, né? E estava certo, né? Porque música para mim não deve ser presa num determinado. Apesar do jazz ter sido uma escola fantástica para mim, né? Através dos discos do meu pai, dos vinis, foi ali que foi o meu maior aprendizado. Eu sou autodidata e eu posso dizer que os discos são. Os vinis são a minha escola. Depois a gente viu, né, essa história do vinil. Dos LPs acabar quando chegou o digital, né, o formato digital, praticamente se extinguiu, deixaram de lançar LPs. Então veio até um negócio importante. Pela Niterói Disco, a Niterói Disco ainda tinha um LP que era um formato um pouco diferente, porque a qualidade não era tão grande, que eles produziram muitos. E muitos desses eu produzi também e participei, toquei com amigos como Alexandre Ferreira, como Jorge Bacelar, o Caju. Inclusive o Zé Maurício, eu fiz uma produção junto com o Arthur, fiz arranjo. O Zé Maurício, guitarra, super eu guitarrista. Pois é, tem uma música ali. Ele queria até me dar parceria, porque eu mudei pra caramba. Eu falei, não, Zé. É a música que ele fez pro Jimi Hendrix, Devadip. Deixa eu entender uma coisa aqui. Você estava falando com relação com o Celso de Data, né? Mas os trabalhos que você tem feito de carreira já há muito tempo são, assim, de uma complexidade muito grande, né? Assim, o que você atribui essa sua formação, assim, que te deu esse embasamento para você conseguir chegar num nível tão alto? Eu acho que a escola jazzística, cara. Eu tive com meu pai uma coisa que foi, assim, uma imersão total. O meu pai não tem, assim, meio termo. Então, era assim, foram 5, 6 anos. Mesmo quando eu não era profissional, já a partir dos 12 anos, todo final de semana ele me carregava, porque não tinha negócio de escola, né? Então todo final de semana eu ia tocar com ele onde ele estava. Eu ia da canja e tal, no começo era canja, depois eu tocava direto. Com 14 anos eu já estava assumindo, assim, com trios muito bons lá em Belo Horizonte, com o Neném, Ezequiel, com o Laércio Vilar, grande baterista. Mas toquei também com o Beto Lopes, toquei com uma turma bacana lá de BH. E todos esses, o bar do meu pai foi uma escola, foi um ponto importante. Né? O pianíssimo ficou ali, funcionou durante 7, 8 anos. Né? Ele foi um ponto de convergência de música, de jazz, e era bem radical. O meu pai não tocava música MPB, não tocava nada de MPB. Tocava um pouco de bossa nova, jazz, e assim, nos intervalos, discos, os melhores discos de jazz que eu tinha acesso, que eu ouvia o tempo todo. Então a gente sempre teve essa coisa de ouvir. E quando ele me chamou, ele que me tirou da escola, né, Marquinhos? Eu estava no segundo ano, de segundo grau, aí eu já estava desmotivado, não estava muito interessado, e aí ele chegou, ele que falou, vamos, sai aí, sai dessa... Você quer ser engenheiro, advogado, quer ser médico? Eu falei, pô, não. Então, tô precisando de você para trabalhar comigo, cara. E abriu uma nova frente. Aí, o ano que eu me profissionalizei, eu toquei 6 meses. Na verdade, não foi no pianíssimo, porque a Marisa Gandelman, que foi casada com meu pai durante mais de 10 anos, ela ficou no pianíssimo e o meu pai abriu uma outra frente, um outro grupo, que era só eu e ele. Ele no baixo acústico. Ele é pianista, mas ele passou pro baixo para poder tocar com a Marisa, que era pianista também, e comigo, que era pianista. Então a gente levou um Fender Rhodes e um baixo acústico, e nós ficamos 6 meses tocando no La Taberna, que era uma casa de vinhos espanhol, do espanhol Carlos Carreteiro. Aí meu pai fez essa longa temporada, e era algo assim, tipo, de segunda a sábado. Caramba. Só descansava no domingo, porque o cara fechava. Porque o meu pai queria todos os dias. E aí eu tava com aquele negócio, tinha 15 anos, pô, será que isso aí dá pra... E aí a gente tocando durante 6 meses e tal, meu pai juntou uma grana e comprou um Fusquinha. Eu até já sabia dirigir, gostava de dirigir, eu dirigia muito aqui, em Taquatiara ali, tirava o carro da garagem, aquela coisa. Aí eu fiquei assim, pô, que impressionante, rapaz, com 6 meses conseguimos, tocando por couvert. Meu pai tem essa coisa de sempre tocar por couvert artístico. Então, às vezes, a gente tocava segunda-feira, não dava ninguém. Não ia ninguém. Foram muitas segundas-feiras. Ou ia um casal, aparecia perdido. Mas tocava assim mesmo? Tocava assim mesmo. Meu pai não tinha esse negócio, não. Inclusive, tem uma época que eu toquei no pianista, lá tinha um piano de cauda, né, um piano Yamaha de cauda, que meu pai conseguiu comprar também tocando por couvert nas casas lá de...
E aí o pianíssimo, o lance do pianíssimo era um bar que na verdade era dentro de um estúdio, todo isolado, com isolamento, com ar-condicionado central. Era toda estrutura de estúdio, só que um bar lá dentro. Ah, legal. Né? É, pianíssimo, estúdio, bar. E o, um palco e o piano. E o piano era, era a alma do negócio, né? Uhum. E aí a gente tocava ali diariamente. Tinha uma época que eu fazia, não sei se era, acho que era aos domingos, é, eram dias mortos, assim, eu tocava piano solo. Uhum. Uma vez ele chegou, não estava tocando, não tinha ninguém na casa. Aí me deu um esporro, né? Por que, que não está tocando? Eu falei, não, tô... você já tocou, você está no intervalo? Eu falei, não, na verdade não chegou ninguém. Ele falou assim, não, mas você está aqui para tocar, não, não interessa se tem gente ou não. Na verdade, o objetivo dele é uma coisa de praticar, né? Uhum. A gente ficava estudando horas de tarde, depois ia mais no final da tarde para o bar, ficava ensaiando. Uhum. A gente usava muito o bar para ensaiar, para gravações também. E a noite tocando também, né? E a noite tocando, então é uma imersão de prática. E nos intervalos ouvindo os caras, ouvindo Miles Davis, ouvindo Bill Evans, ouvindo Coltrane. Era uma imersão, quer dizer, você tava, quando você não estava tocando, você estava ouvindo. Né? Então você ficava. Era muito prático, muito ensaio, prática e tocar. E tocar ao vivo, né? Que também é uma coisa interessante. Que você está ali para o bem e para o mal, cara. A pessoa pode gostar, pode não gostar e tal. Então aquilo ali também te puxa. E como era todo dia, então isso me deu um certo preparo. Quando eu tinha 16 anos, teve uma ameaça de algum lugar lá, que foi um cara do Juizado de Menores. Aí meu pai falou assim, é, você tem menor de idade trabalhando, pode dar problema. Vamos fazer o seguinte, tira a carteira da ordem dos músicos. Uhum. Ah, então tá bom. Eu fui lá ver, eu vi que a carteira da ordem dos músicos, você tinha a provisória e você tinha a definitiva. Falei, pô, não quero tirar a provisória. Né? Então eu peguei lá o programa, aí que eu fui estudar a teoria, porque eu já estava assim, já tinha muitas partituras do Reubuck, apesar do meu pai ter um outro método, todo de número, muito interessante, mas ele tinha um outro método de cifragem de harmonia, né? Uhum. Como ele estudou pelo John Mergan, pelo método John Mergan, né, que tinha aquela coisa de algoritmo romano, ele adaptou aquilo a uma coisa mais dinâmica e era colorido. Uhum. Ele vivia sempre com as canetinhas lá, os acordes maiores, com vermelho, da cor vermelha, os menores da cor azul e o dominante separou da cor verde. Uhum. E ele fazia um sistema que era totalmente dodecafônico, porque você não tinha que transpor. O sistema de cifragem você não tinha que transpor. Qualquer tom servia ali, você fazia assim. Uhum. É, ele tinha esse negócio. Era por graus, na verdade. Era por graus. Uhum. Mas ele não considerava que são 7 as notas musicais. Ele falava que são 12. É uma mentira falar que são 7 e que tem acidente e tal. Uhum. Então, era por graus, ele tinha todo esse sistema. Qualquer dia eu vou ter que procurar alguma partitura dessas aí que ele fazia. Né? Era só números coloridos, assim, mas estava ali toda a harmonia. Só que eu teve uma hora que eu já comecei a querer expandir aquilo ali, então eu comecei a aprender a cifra e as notas também. Eu tive uma iniciação musical antes com a Marisa, com 6 anos, na flauta doce. Eu já sabia mais ou menos o que era leitura, o que representava as figuras rítmicas e tal, né, e pentagrama, eu já tinha essa noção. Aí arriscava ler alguma melodia, só que com 16 anos eu tive que estudar uma peça para apresentar. Né? Aí eu estudei tudo de teoria. Eu lembro que era um livro do Oswaldo Lacerda, não deu trabalho, tirei 10 na prova, acho que errei só uma questão. Aí o cara gostou de mim, apesar da minha leitura de primeira vez não ser muito boa, ele viu que eu estava lendo e eu peguei uma outra peça, cheguei lá com tudo. Aí o cara até me deu um senhor, né? E depois eu comecei a mostrar para ele o que eu fazia. Ele ia me dar provisório. Ele falou assim, essa leitura não está muito boa. Ele falou assim, posso mostrar o que eu faço, o trabalho que eu faço? Eu mostrei, levei uma música do Reubuck e mostrei como é que era o sistema que a gente lê uma cifra, a gente pode harmonizar assim, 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 assim. Aí ele ficou assim, apavorado. Mas essa coisa de cifra, eu falei, não, é verdade, a gente lê aqui no Lá bemol com sétima maior, mas ele pode ser de várias formas. Você pode colocar uma nona. Você pode colocar uma sexta de acordo com o que você está sacando de condição de voz. Mas aí nesse trabalho, voltando aqui para o dia 24, sim, o Marcos, ele chamou você para fazer toda essa regimentação, né? Sim. Ele que escolheu o repertório, como é que foi esse negócio do repertório? Foi, eu consegui bater uma bolinha juntos.
né? Fizemos que, quando você estava falando depois do show, você também conversou um pouquinho. Sim. Você comentou que as músicas que foram escolhidas nem sempre foram as que são tocadas aqui no Brasil, né? Algumas são tocadas lá fora. A gente deixou o seguinte, a gente deixou em primeiro lugar os convidados à vontade, né? Para escolher as músicas do Milton. Agora, eu tive alguma influência, por exemplo, às vezes algum convidado trazia uma música que eu achava que não estava muito dentro do. Então eu sugeri outra e tal. Uhum. Marquinho também já chegou, alguns já chegaram com encomendas perfeitas. Porque teve convidado, por exemplo, a Nega Amanda, ela pediu para cantar o Canoa Canoa, que é do meu grande amigo Nelsinho Ângelo, que foi lançado pelo Milton, uhum. né, no Clube da Esquina 2. E ela chegou com esse pedido, pô, quando você chega com Canoa, acho fantástico. Isso é uma música lá do B, lá do C. Eu tive oportunidade de tocar essa música com o Milton há poucos anos assim, atrás, um passado mais recente. Não lá atrás. Mas, inclusive, eu toquei ela muito com o Nelsinho. Né? Gravei com o Nelsinho e tal. Canoa, canoa desce no meio do rio Araguaia desce no meio da noite alta da floresta, levando a solidão e a coragem dos homens que são a vaca noê, a vaca noê. A vaca noeiro prefere as águas, a vaca noeiro prefere os dias, a vaca noeiro. Então, Canoa Canoa é uma obra-prima, assim, da síntese. Nelson Anjo, para mim, é um gênio, é um cara que pega um monte de coisa e coloca numa coisa simples ali, aparentemente simples, né? Uhum. E é uma música forte. Então, foi a escolha da Nega Amanda. Por exemplo, a escolha da Itamara Corax, foi, que é de Niterói, que é uma cantora de Niterói, né, que já, ela foi Tarde, né, que é uma composição do Milton, que a gente nunca tocou Tarde no Brasil. Repertório, é uma música que toca mais lá fora, né? É uma música, um repertório que se toca mais lá fora, em festivais de jazz e tal. O Milton tem essa abrangência muito grande, ele é um artista popular, né? Uhum. E ele tem muitos sucessos. Então você imagina os shows do Milton aqui, né? E eu fiz vários shows assim, de projetos que foram temporárias. Teve alguns projetos que levaram 2 anos e meio. E depois ainda tinha outros shows e tal. Depois ainda fizemos um DVD, depois fizemos não sei o quê, especiais para televisão, né? Como Tambor de Minas, como Kruner, como Milton e Gil, né? Como Pietá. Então esse repertório mais jazzístico, né? Tarde foi a composição dele com Márcio Borges. Tarde, inclusive, tem uma história interessante. O Herb Hancock ouviu o Milton tocando Tarde e ficou louco quando ele esteve no Brasil, assim, na lua de mel dele, né? Ele trouxe sua esposa para o Brasil. E aí, numa festa na casa do Marcos Valle, ele ouviu. Ele falou assim, pera um instantinho. Ele foi no carro lá. Aí ele voltou com um gravadorzinho portátil, sabe? Ele chegou, isso nós estamos falando tipo de, sei lá, 69, 68, por aí, ou 67 talvez. E Milton, por favor, toca aí que eu quero gravar essa música. Milton me contou isso. E anos depois ele pediu para gravar essa música no Netflix Dancer e tal.
Uhum. Então tem músicas assim, After Lonely Afternoons, uhum. músicas assim que sabe, próprio Milagres dos Peixes também, que ele foi uhum. cantar essas coisas agora mais num passado recente, algumas delas, né? Uhum. Neste evento nós tivemos essas duas que são o lado B, assim, que é, uhum. que é Tarde, que, e outras também, né? Eu não tô assim, a Ponta de Areia. Ponta de Areia também é uma música que a gente toca muito no exterior, que Lucinha cantou com o Renatinho, né? Velho maquinista com seu boné, lembra um povo alegre que vinha cortejar. Despedidas, grandes sucessos dele uhum. aqui, né, que o Marquinho cantou, o Marquinho Lima, o nosso querido Altair cantou e emocionou com Travessia, né, foi emocionante. Emocionante. É, e o Dalton e o Cássio, foi uma escolha também inusitada, o Morro Velho, cara. Uhum. Eu também vi assistir. O Morro Velho, foi esse cara que impressionante, uhum. eles escolheram o Morro Velho. O Dalton, eu toquei com o Dalton lá nos anos 90 e com o Cássio também. E eles têm uma linguagem totalmente diferente, né? Uhum. Apesar que tem o lance do Beatles, né? Que tem também no clube desse aqui, mas é diferente o Beatles de Niterói, uhum. do Beatles lá do Beto e do Lô. Uhum. Mas assim, inclusive no dia lá, depois do nosso show, o Beto Guedes apresentou a música do Dalton. Uhum. Né? Legal. Vocês fez Espelho d'Água e tal. Dalton, um grande compositor, grande artista e tal. E com relação à galera, os músicos, né? A gente tem músicos fantásticos, todos os músicos que estavam lá são fantásticos. Sim. E você que escolheu a dedo, ou como é que foi? É, os músicos eu escolhi, né? A banda eu escolhi. Teve o Alex Rocha, teve o Caneca. Pois é, o Alex foi super contrabaixista daqui. O Caneca, com quem eu já toquei muito com... Na época com o Arthur. Teve o Brasil, né? Também, né? Ricardo Brasil, trabalhamos muito. Ricardo também, um percussionista, né? Que, eu cheguei a tocar com ele um tempo quando eu toquei com o Arthur também. É. Pois é. Aí Ricardinho, Tino Júnior, que é um grande flautista, saxofonista, né? E o Wendel Silva, que eu trouxe lá de São Gonçalo, que é um rapaz talentosíssimo, né? Uhum. A gente tinha opções de baterista, mas que não podiam. Né? O Claudinho Infante não pôde. O Márcio Bahia, que é um batera que eu gosto muito, né? Uhum. Esse lance da música mineira, ela é muito especial, ela é muito diferente do que as pessoas às vezes, entendeu? Eu tive assim, muito tempo tocando, né, com o Milton e com o Lô também. O Lô fez muita coisa com a gente, o Wagner também fizemos muita coisa juntos, uhum. inclusive já desde dois pianos, dois teclados. E a música mineira, ela é muito, como é que eu vou dizer, peculiar. Tem uma personalidade muito forte. Ela é muito, né? peculiar, ela é muito peculiar. A rítmica, a harmonia, uhum. ela é muito peculiar. Ela é muito, ela tem muitos mistérios. Minas Gerais, rapaz, é um celeiro de compositores. Eu falo dos não desconhecidos, os desconhecidos. Você vai em cada lugar, tem pessoal compondo, e com a harmonia sempre é muito... É uma mesma linguagem, né, que roda ali também, é, né? Com a harmonia sempre muito elaborada e tal. Agora, o Milton, eu conversei muito com o Milton para decodificar essa influência que ele tinha, né? Que, na verdade, teve muita coisa do samba jazz, da bossa nova, mas tem muita coisa da música clássica, da música... até da música sacra, né? Porque Minas tem muito uhum. com essa coisa de música de igreja. E da música latino-americana, que ele estava ouvindo tudo, e da música dos cantores do rádio, que foram, influenciaram muito ele, como Ângela Maria e tal. Uhum. Então o Milton é uma coisa muito sui generis, assim. Ele abraça isso tudo, uhum. e o jazz, aliás, ele foi descobrir o jazz mais profundamente em Belo Horizonte, quando juntou a turma lá com o Paulinho
o Paulo Braga e o Nivaldo e uma galera que tinha lá, Valtinho, uma turma, e o Chiquito Braga também, que é uma entidade que eu tive sorte de ser muito amigo. Não sei se você sabe, o Chiquito Braga é um grande mestre do violão, da guitarra, foi o mestre do Toninho Horta. Toninho Horta pegou tudo ali com o Chiquito Braga. Então, o Chiquito era um cara, músico formidável, que morou no Rio de Janeiro muito tempo, um cara super discreto. Tocamos juntos, fomos muito amigos, ele partiu alguns anos atrás. Então, assim. Já tinha essa busca, né? Uma das maiores influências do Milton não veio da música, cara, em termos de inspiração, que impulsionou o Milton compositor. E de lá ele foi compondo. Né? Depois os Beatles entraram, a influência dos Beatles entrar através do Lobos. E é disso que trata o Clube da Esquina. Porque foi um garoto que o Milton viu crescer, que de repente estava ali tocando umas coisas interessantes que ele pegou e usou aquilo e com ele compôs coisas e trouxe as músicas dele, e o Lô trouxe o Beto, e eles fizeram esse disco. Inclusive é um disco duplo, quer dizer, foi um pioneirismo, não tinha discos duplos na música brasileira. E o Milton, ele falou, não, tem que ser um disco duplo. E eles conseguiram lá, acho que foi com o Milton Miranda, foi o cara que comprou a ideia, porque ninguém queria. Apesar do Milton já ter lançado alguns discos de muito prestígio, mas pouco sucesso comercial. Sim. Então, apanhou muito com essa ideia de gravar um vinil duplo, mas gravou, né, conseguiram, e ficou um disco assim. Tanto que depois, isso foi em 72, mas em 78 eles gravaram o segundo volume também, que é excelente. E que pega todo mundo, assim, essa abrangência. É representativo, né? Ele pega todo mundo dos mineiros no Rio de Janeiro. E esse disco foi elaborado num tempo que eles passaram em Mar Azul. Por isso que o palco chamava Mar Azul, né? O palco que a gente tocou, o palco Mar Azul. Legal. Que é a região de Piratininga, ali perto do Tibau. Né? Mais na outra ponta do Tibau. Ali eles se mudaram para aquela casa. É, por que eles se mudaram? Porque eram problemas com a ditadura, cara. Então eles chegaram a morar aqui, então. Eles moraram meses. Assim. Porque eles estavam recebendo algumas pessoas que estavam sendo procuradas pela ditadura. Eles tinham essa militância, normal da época, né? Daquele período. Então, o Márcio falou com. O Ronaldo Bastos, que é o terceiro parceiro essa Santa Trindade, né? Dos parceiros do Milton, que por sinal também faz letras maravilhosas, que Morro Velho é a letra dele. Canção do Sal é a letra dele, tem letras fantásticas. Mas ele tem esses três letristas, que é o Márcio Borges, Fernando Brant e o Ronaldo Bastos. O Borges e o Brant são de Minas, o Ronaldo Bastos é de Niterói. E ele estava preocupado, porque o Ronaldo também muito ativo nessa coisa de ajudar os outros, não sei o quê. E uma ajuda perigosa, porque os militares estavam de olho. E é uma época que se torturava, se matava, né? Por pouco. É verdade. E aí os caras estavam lá sendo procurados. E o Ronaldo falou assim, olha, a barra tá suja aqui no Rio. Vão para Niterói, que eu conheço não sei quem tal, que tem uma casa, que não sei o quê, que a gente. Então eles alugaram essa casa. E aí foi todo mundo para lá. Então a galera de Belo Horizonte foi toda para lá, o Lô, e eles começaram a trabalhar as músicas, compuseram algumas das músicas que entraram no primeiro Clube da Esquina, lá em Piratininga. Por isso que Niterói fez então, essa. Niterói não foi uma escolha. Não, aleatória. E Niterói foi o que o Dalton, inclusive, falou. Ele falou assim, Niterói foi a única cidade que fez isso, né? Pelos 50 anos do Clube da Esquina. Porque o Clube da Esquina foi lançado, elaborado em 72. Então, na verdade, tudo isso é pelos 50 anos do Clube da Esquina, que é um disco, é uma composição que entrou dentro de um disco, que deu nome ao disco e que virou sinônimo de um movimento que agrega essa escola toda de composição muito sui generis, muito diferente, e que influenciou gente no mundo inteiro, influenciou grandes músicos, cara. Com certeza. Eu, quando toquei pela primeira vez com o Milton em 95, nós tivemos vários ensaios. E assim, a gente gravou os ensaios. E eu fiz alguns arranjos na hora, assim, botei umas harmonias, a gente foi ouvir na técnica, né? Eu tinha na época 25, 24 anos. Aí fomos ouvir assim uns arranjos que eu enfiei ali e que ele estava curtindo, né? Na banda com os meus irmãos, o Jorge e o Alberto, bem novinhos, né? O Alberto, inclusive, acho que nem era menor de idade ainda.
E a gente tocava com o Bernardo Lobo, né, que é o filho do Edu Lobo. Eu fazia direção musical do Bernardo, fazia os arranjos. E o Milton ia ser o convidado, a gente teve um show no Teatro Rival. O Milton ia cantar 3 músicas, ele cantou o show inteiro. E ele ficou ensaiando com a gente. Foram 3, 4 ensaios. Ele foi em todos os ensaios. O show virou um show coletivo, foi uma coisa muito importante. E aí, ouvindo um dos arranjos, eu fiz umas harmonias, uns pads, assim. Aí, ouvindo assim, eu falei assim: pô, Bituca, isso tá parecendo aquelas coisas do Pet, né? Uhum. Aí ele ouviu e falou assim: não, ao contrário, contrário. Aí eu pensei assim, falei: é verdade. Cara, eu ia falar uma coisa aqui que realmente. É o contrário, tem, cara. Tem um disco do Pet que chama Steve Life Talking. É. Você vê que como tem muita coisa do Milton ali, ao contrário. Ele bebeu muito na fonte. Você pergunta pro Pet assim: o que o Clube da Esquina, né? Agora você vê o Milton nos Estados Unidos, o Herb Hancock, indo lá da canja e tal, o Wayne, né, esse lance com os maiores músicos do jazz avant-garde, né, do jazz contemporâneo, influenciou de uma forma assim, influenciou os caras do pop também, o pop mundial, né, é Paul verdade. Simon. Não, tem uma foto que eu vi agora na internet. Não sei se foi você que postou, não sei. Foi, uma foto do Wayne com o Indy Short. Foto maravilhosa. Eu até botei sem palavras. Uma foto de estudo, né? Sem palavras. Uma foto, pô, do... Não, mas assim, seus trabalhos, assim, como é que você tem? Você tem alguns contatos? Você pode deixar aqui pra galera pra estar tá buscando, acompanhando seus contatos, seus trabalhos? Como é que você tem aí? Eu tô bastante nas redes sociais, né? Principalmente no Facebook. Uhum. Tem Instagram também. Eu não... Já tem tempo que meu site já. Mas todo mundo pode me encontrar lá no Messenger, no privado lá do Instagram. Eu costumo responder, às vezes posso demorar um pouquinho, demora 1, 2 dias. Assim. Você fez uns shows também, estava fazendo na época da pandemia, você fez uns shows online também? Fiz daqui de casa, tem um piano lá embaixo. Uhum. E foi uma forma da gente se comunicar com o mundo, claro. Né? O universo, a gente estava primeiro no lockdown, depois foi abrindo devagar. Depois abriu, mas não abriu para o trabalho, né? É. Então eu fiz muita gravação, foi muito importante as gravações que eu fiz com grandes amigos e durante a pandemia, principalmente, que agora a gente tem mais um leque de opção maior, né? Mas ficamos muito parados. Foi importante os trabalhos também pela Prefeitura de Niterói. Fizemos alguns trabalhos, por exemplo, com o teatro fechado fiz. Fiz uns 2 ou 3 no Teatro Municipal, Paulinho Guitarra. Fiz na Sala Nelson Pereira meu trabalho com Lucinha, que a gente tem de Tom Jobim e Michel Legrand. A gente tem um trabalho chamado Chanson, né, junto com a Valerie e Marcelo também. Fizemos uma apresentação na Sala Nelson Pereira. Fizemos shows, assim, fizemos shows em estúdio, online. E daqui também fizemos festivais, por exemplo, em Portugal, em Três Pontas, online tocando daqui, participando de festivais online, que a gente entrava, assim, foi uma época que teve muito isso, né? Uhum. E de várias cidades, projetos para Santos, para Londres. Eu fiz 3 lives com o pessoal, com um grupo de Londres que junta pessoas. Você vê que mesmo assim, às vezes num caos, né? Uma situação meio problemática, consegue se buscar alguma coisa mais interessante, né? É, e participamos também de muitas ações também para ajudar os companheiros. Teve muita gente que parou, teve gente que morreu, cara. Teve gente que. Não, com certeza. É, sabe, foi um período muito difícil que a gente está recuperando. Esse ano realmente está sendo pródigo, assim, em trabalhos, em viagens. Né, 2022 eu já tive aí umas 7 turnês internacionais, cara. Pra tudo quanto que era, da Austrália, várias na Europa. Uhum. E agora, se bobear, a gente ainda vai fazer um em Israel, mas aí é só um pra. Só pra acabar. A viagem de 5 dias e tal, estamos negociando. Kiko, então acho que é isso aqui. Cara, prazer grande. Né, obrigado por tudo. Cara, obrigado por essa aula aí pra gente. Obrigado a você e por esse seu trabalho aí maravilhoso, cara. Que eu tô Valeu, cara. Acompanhando sempre. É isso aí. Gente, então é isso aí, Kiko Contilentino. A gente fica aí pro próximo programa. Acompanha a gente. Um abração. Valeu.